mar é a seiva bruta da terra. Que invade todos os poros das nossas ilusões. O mar é o bem e o mal, embutidos num só mistério. Como o mar não se brinca, ele é soberano, sincero, com suas próprias leis. E eu, apenas um pescador, vivendo a vida que posso e quero. Meu Deus é ele, o mar, que proveu o que preciso, nem mais nem menos, apenas o meu sustento simples. Tudo que sou e tenho vem do mar. Ondas, peixes, luta, mistério. Uma parte de mim é homem, a outra parte é mar. Sofro, como todo ser que vive. Amo tudo que o mar permite. O meu barco é uma alma que se emociona, que sofre, que luta, que se atreve e que ri. E quando o meu barco volta, com ou sem peixe, de alguma forma eu busquei, de alguma forma eu vivi. Mas, se algum dia meu barco não voltar, como disse o sábio mestre Caíme, com toda a sua história, como é doce morrer no mar! Mais mar.
é que o amor acontece apenas havendo mar. Olhando o mar, eu sei que eu amo suas ondas, magia e cor, como se olhar fosse amar, como se o mar fosse o amor. E enquanto houver o mar, o amor renascerá. Os sonhos nos levarão e a vida sempre, sempre haverá. Se Deus quiser, quando eu for.